projeto Vida por Vidas. Estamos aqui nessa manhã no Hemominas Betim com a Sheila e o padre doutor Amauri Paixão. É um dia muito feliz. Nós estamos aqui para mostrar na prática o amor à vida. Doe sangue, doe vida. Saudações cidadãs a todas as advogadas e advogados do nosso querido estado de Minas Gerais, através do nosso presidente seccional, doutor Raimundo Cândido, e da nossa vice-presidente, doutora Helena Della Monica. Eu, padre Amauri, presidente da Comissão de Direito e Liberdade Religiosa, concretizando aqui de maneira gestual essa parceria com a nossa gloriosa Hemominas, a nossa OAB Cidadã e, sobretudo, esse projeto Vida por Vidas, um projeto reconhecido pela Organização Mundial da Saúde que atende a milhares e milhares de pessoas na promoção da vida, da dignidade. Quero aqui conclamar e convidar toda a classe advocatícia, seus familiares, amigos e amigas, para esse gesto concreto em defesa da vida. Vivemos um momento desafiador, a pandemia bate à nossa porta. No entanto, a pandemia não pode ser justificativa para a gente não juntar esse mutirão pela vida, pela dignidade da pessoa humana. Grande abraço, e a OAB agradece essa parceria junto com a gloriosa Hemominas e com esse projeto Vida por Vidas. Hoje é um dia de alegria muito grande, jovens adventistas da Igreja Adventista Sétimo Dia. Nós estamos lançando um projeto estadual em parceria com a Fundação Hemominas e a OAB Minas Gerais, através do nosso presidente Raimundo Cândido Júnior e a doutora Della Monica, também o padre Amauri Paixão, representando a Comissão de Liberdade Religiosa da OAB Minas Gerais, onde todas as advogadas e todos os advogados, as quase 250 subseções do estado, os seus funcionários, os familiares e os entornos das subseções, representando em média mais de 120 mil advogados, estarão sendo motivados e mobilizados a serem doadores sistemáticos de sangue. Nesse momento de pandemia, onde os estoques estão precisando de serem abastecidos. E o projeto Vida por Vidas, reconhecido pela OMS, Organização Mundial de Saúde, como projeto de maior relevância na doação sistemática de sangue para 8 países da América do Sul, está agora aqui lançando no dia 25 de março, às 17 horas, vocês estarão todos convidados para poder estar lançando essa grande parceria no estado de Minas Gerais. Aqueles que interessarem, acesse o site do Hemominas no estado e faça lá o seu cadastro. Projeto Vida por Vidas. Doe sangue, salve vidas. Música.